Novas comprinhas na minha viagem do carnaval, onde eu visitei diversas lojas, vloguei pra vocês e quero mostrar nesse vídeo todas as minhas aquisições e também dar várias dicas de inspiração para vocês. Se vocês querem conferir, já vou pedir aqui que se inscrevam no canal, ativem as notificações, deixem o seu like e me sigam no Instagram. Lá eu sou Pink e vamos lá! Então, pessoal, tudo separado e vamos passar peça por peça. Vou falar o valor de cada uma delas. Todos esses produtos eu comprei em São Paulo. Algumas peças foram na cidade de Pedreira, no interior de São Paulo, e outras foram em São Paulo, capital, tá certo? Eu fiz alguns passeios no carnaval e aproveitei esses passeios que eu fiz nessas cidades e fiz também minhas aquisições, né? E fui em algumas lojinhas e filmei tudo pra vocês. Vou mostrar para vocês as minhas escolhas, tá? Uma loja que eu filmei aqui no canal e mostrei tudo para vocês foi a loja Ki Cerâmica em Pedreira, que vende cerâmicas de todas as cores, com preços muito em conta. Eu fiquei enlouquecida lá na Ki Cerâmica, eu queria levar a loja toda, mas levei apenas algumas coisas, né, para começar, né, pessoal? E olha só, vou começar mostrando os itens vermelhos, tá? Esse aqui, ó, é um porta-velas de cerâmica, vermelhinho, que fica perfeito para o Dia dos Namorados, né? Eu fiz a aquisição de pratos de coração vermelhos no ano passado, até filmei para vocês quando eu fiz a compra dos pratos. Eles eram do Extra. E eu trouxe também ó, o porta velas para toda vez que eu utilizar os pratinhos de coração eu poder utilizar esse porta velas também. Esse porta velas custou cinco reais e sessenta centavos. E também quando eu utilizar os meus pratos de coração ou em qualquer outra ocasião eu também poderia ter travessas de servir combinando, né? E essas aqui são ainda mais lindas porque elas têm bolinha na borda, muito fofo, né? Eles vendiam também a travessa lisa, com a borda lisa, mas eu preferi com bolinhas, que eu acho ainda mais especial. Então tem essa travessa aqui, ó, que ela é mais profunda, né? Dá para fazer aqui, ó, um espaguete à bolonhesa para comer a dois. Fica super legal, mas dá para muitas ocasiões, né, gente? Coração é atemporal. Uma mesa para as amigas, uma mesa para a mãe, mesa para o namorado, para o marido, para os filhos. Fica lindo em todas essas datas especiais. Então, eu fiz a compra da travessa grande e também a compra da travessa profunda média. Ó, ela é menor, tá certo? Que também dá para servir petiscos e outros pratos, ok? Só que lá na loja eles tinham uma promoção uma mega promoção. Comprando as peças em separado, o valor ficava mais alto. Só que comprando um kit de quatro peças saíam as quatro por sessenta reais e o kit era o quê? Uma travessa grande dessa, uma travessa média dessa daqui e também dois pequenininhos, dois corações pequenos, né? Duas petisqueiras pequenas de coração. Olha só. Dessa forma aqui. E a cor era livre, podia ser da cor que eu desejasse. Então, eu poderia comprar todos em vermelho, poderia comprar um de cada cor, que não tinha problema. Então, essa, essa e essas duas que eu escolhi no rosa bebê, ficaram 60 reais, tá certo? E por que, que essa daqui eu peguei no rosa, né? Nesse tom pastel tão lindo? Porque eu quis montar um kitzinho aqui de coisas meigas. Eu amo fazer mesas postas, assim, com cores suaves, bem meigas. Então, eu queria já ter algumas peças de acervo. E como eu tava louca pra adquirir esses bullies, eu trouxe as petisqueiras de coração também pra usar aí em algumas mesas de café da manhã. Então, o que foi que eu fiz? Eu adquiri esse bule pequeno. Fofíssimo, gente. Olha que coisa mais linda. Ele tem uma estética assim meio quadradinha. É muito meigo. Eu pretendo usar esse daqui como uma leiteirinha. Então, aqui nesse bule maior, eu posso servir o café e no menorzinho, o leite. Fica super legal, né? O mini bule custou R$14,40 e o bule maior custou R$32,80, que é esse bule gorduchinho que ele tem o formato daquele bulizinho da Bela e a fera, né? Muito fofo. E também, ó, comprei esse outro modelo aqui de petisqueira, né? De tigelinha muito fofinha também. Dá para colocar uma geleia no café da manhã, um requeijão, com uma espátulazinha de patê, e em muitas outras ocasiões também dá para utilizar. Esses daqui eu comprei duas peças, custou R$11,40, tá? tá? Além disso, comprei também a mini frigideira, que eu achei muito meiga, gente, fiquei encantada com essa mini frigideira. Ela é linda, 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 né? Custou R$16,50. Para quem gosta de comer ovo, ó, fica lindo, ó, você servir o ovinho mexido ou um ovinho frito inteiro para uma pessoa no café da manhã na frigideirinha, eu acho uma fofura. Então eu comprei duas frigideirinhas da cor de rosa e comprei duas no preto. Porque eu não pretendo usar a frigideira só em refeições de café da manhã. Eu acho que ela pode ser utilizada como petisqueira, colocar um pãozinho, um biscoitinho. Ela é só um mimo diferenciado no formato de uma frigideira ou de uma panelinha. E eu amei essa estética. Então, todas essas peças que eu mostrei pra vocês, eu comprei na loja que Cerâmica, tá certo? Vou deixar o Instagram de todas as lojas que eu fiz as minhas compras pra ajudar vocês também, tá? inclusive vou deixar aqui na descrição o nosso vídeo na Ki Cerâmica, tá certo? Para que vocês possam conferir todas as peças que eu filmei por lá. Ainda passeando por pedreira, eu fui em mais uma loja chamada Magic tá? Essa loja é especializada em acrílico e eles fazem muitas palavrinhas em acrílico. O pessoal, tem de todas as cores. Tinha azul, rose gold, dourado, pink, todas as cores que a gente quisesse e também todos os tipos de palavra. Tinha amor, love, paz, gratidão, deus. Eu achei o máximo, fiquei enlouquecida. Eu queria levar todas as palavrinhas porque eu amo usar essas palavrinhas para decorar a mesa posta, né? E olha só. Essa palavrinha ela está coberta com uma película protetora para não arranhar o acrílico. Por isso tá brilhando menos. Eu só vou remover o plástico, né, protetor quando eu for usar pela primeira vez, certo? Porque senão eu corro o risco de arranhar antes do primeiro uso. Então, enquanto isso, eu vou manter aqui, ó, protegida. Por isso que vocês não estão vendo tão brilhante, tá bom? Mas esse nomezinho, Love, lindíssimo. Custou e 29,90. Eu amei, ó. Dá pra fazer uma composição belíssima aqui com essas peças. E também comprei o nome Paz no Prata. Que eu acho que também é um coringa, né, gente? O nome paz, ele combina com muitas ocasiões. Então, várias mesas que a gente quer remeter a paz. Vai ficar muito legal também utilizar essa palavrinha. Ele é no prata e também tá protegido ainda, certo? Esse aqui custou R$24,90. Lá também tinham palavrinhas feitas de cerâmica. E eu comprei Jesus, né? Eu fiz recentemente uma mesa cristã de Páscoa. Não utilizei palavrinhas na mesa, ó, mas essa daqui daria super certo para uma mesa de Páscoa, ficaria lindíssimo, né? No Natal também muita gente gosta de fazer a mesa temática do nascimento de Jesus Cristo, também com a pegada mais cristã, então comprei o nomezinho Jesus no Prata. Essa palavrinha linda custou R$ 21,90, tá certo, gente? Ainda na loja Magic Crio, eu comprei também duas bases espelhadas pequenas, tá certo? Cada base custou R$16,90. E vocês sabem que eu uso muito espelhinhos, né, pela mesa. Às vezes eu vou fazer uma decoração com alguma peça, por exemplo, isso aqui. Eu quero usar na decoração. Eu vou e coloco em cima de um espelho. Olha o efeito que dá. Já muda completamente porque ele reflete. Então, assim, usar espelho na decoração. Da mesa fica muito legal. E na decoração da casa também, em geral, né? Espelhos são o máximo. Eu amo. E esse espelho tem a bordinha bisotada. Eu tinha espelhos redondinhos, pequenos aqui em casa, mas eu não tinha no retangular. Então, eu comprei dois desse aqui, tá certo? E na mesma loja ainda tinham também peças em madeira. Então, eu fiz a compra desse kit aqui. É um kit que vem uma base quadrada com pezinhos, ó. O pezinho é dessa forma aqui. A proposta aqui já é uma proposta mais rústica, tá certo? E vem também com o cachepô quadradinho, que dá pra gente colocar a folhagem que a gente desejar, flores, né? E vem também um coração de acrílico, inclusive na hora ela preparou para mim. Eu escolhi o cachepô e eu disse que queria um coração. Ela colocou um coração, mas poderiam ser palavrinhas também. Se quisesse aqui o nome paz no no vasinho poderia ser também. E ele também está com a película protetora. Quando eu remover esse acrílico, vai brilhar, vai virar um espelho, né, gente? Então dá para usar assim: ó, dá para usar em cima da base que vai ficar fofo e dá para usar separado também. Posso utilizar em uma mesa só os cachepôs, em outra mesa as bases com outros itens por cima. Posso usar os dois juntos. Posso usar os quatro na mesma mesa, separados. Ou seja, eu achei bem legal porque dá pra fazer várias coisas diferentes, né? Então, muito, muito legal. E a última loja que eu fiz comprinhas em pedreira foi uma loja chamada Bem -me quer, tá certo? Lá estava com a coleção de Páscoa, muito, muito linda. Então, eu comprei mais cenourinhas. Eu tenho algumas cenourinhas dessas aqui, aqui em casa. Mas eu fiz a compra de mais cenourinhas. Olha que fofinha. Linda, né, gente, a cenourinha. Ela é uma cenourinha tipo de isopor E fica muito legal na decoração. Inclusive, já fiz mesmas postas para vocês usando cenourinhas também, que fica muito fofo. E eu também me apaixonei por esses pics aqui, né? Pra gente usar como folhagens na Páscoa, ó. Nesse rosa bem clarinho, fofíssimo. Custou e 7,65. Comprei dois. E comprei também os temáticos de Páscoa, que esse daqui já vem com ovinhos metalizados, ó. Com poazinho e lisos também, e várias outras frutinhas aqui metalizadas. O pique metalizado custou e 8,70, então eu comprei dois no cor de rosa, né? Que essas candy colors ficam fofas na Páscoa, e comprei dois amarelinhos também. Lá tinham todas as cores, tinha verde, azul, lilás, amarelo... Rosa, então muito, muito legal. Inclusive, aqui no canal já foi ao ar para vocês um vídeo montando arranjos de Páscoa nos quais eu utilizei todas essas cores de Pix, porque eu estava acompanhada da minha amiga Adriana e ela fez a compra de todas as cores. E eu estava na casa dela, né, no feriadão do carnaval, e fizemos juntas vários arranjos de Páscoa e também uma árvore da Páscoa. Vou deixar o link desse vídeo fazendo arranjos com esses itens para vocês aqui na descrição. E mais um item fofíssimo da loja, era esse coelhinho lindo, gente, eu fiquei apaixonada por ele. Olha a carinha desse coelhinho, que coisa mais fofinha. Ele é muito, muito fofo, né? Ele tá com a etiqueta aqui de preço, mas na verdade eu ganhei de presente esse coelhinho. Minha amiga Adriana estava na loja, ela comprou um coelhinho para mim e um pra ela. Fiquei tão feliz. Obrigada, Adri, pelo carinho. Ele é muito fofo <laughs> e custou R$ 84,20, tá certo? Lindo. Ele é como se fosse naquela estética de palha, né? Que aqui é um pelinho mais durinho, mas todo branquinho também. Eu esqueci de falar o valor da cenourinha para vocês, né, pessoal? Custou R$ 2,00 cada cenourinha. E também esqueci de falar o preço desse kit aqui. Cada kit aqui custou R$ 39. Reais. E ainda na loja Bem Me Quer, também comprei esses dois vasinhos aqui, ó. São vasinhos de plástico, que eles parecem feitos de cerâmica, né? Com uma fitinha rústica. Foi bem baratinho, custou R$ 8,90. Inclusive lá em Pedreira, todas as lojas dão desconto, então na loja bem quer, na que Cerâmica, na de Crio, todas as lojas, se você fizer pix, um pagamento à vista, eles dão desconto, tá bom? Ah, e tem mais uma loja que eu quero falar para vocês. Lá em Pedreira também fiz a compra dessas peças de cristal maravilhosas. Olha que coisa mais linda! Eu, gente, sou a louca do cristal e fiquei assim, encantadíssima, né? É como se fosse uma flor de lótus, e a flor de lótus, ela remete à paz, a prosperidade, espiritualidade e muitos outros sentimentos também. Então, assim, ela é maravilhosa, tá, gente? Então, assim, achei linda. Ela tem um pezinho triplo, dessa forma aqui. Custou 53 reais. E como eu faço muitas mesas decorando de um lado e do outro comprei duas, duas dessa daqui. Fiquei encantadíssima e essas peças de cristal, né? Elas reluzem aos olhos, né? Durante a composição das mesas. Então, já estou louca para fazer uma mesa para vocês e usar essas peças lindas. A loja que eu adquiri essas daqui é a Tred Porcelanas, lá de Pedreira também. Então, Consegui viagem de carnaval, fui para São Paulo. Lá em São Paulo, fui visitar a loja do chapéu do Paris, que vocês falaram muito pra mim. Eu fiz um vídeo na loja do chapéu de Alphaville e não conhecia ainda a loja do Paris. E fui lá conhecer a loja pessoalmente, porque eu tinha me apaixonado por um item, que acabei não conseguindo comprar lá na loja, tá certo? Mas vi outros itens também, me encantei e acabei fazendo algumas aquisições. Comprei essa bolinha de pérolas. Que ela é muito fofa. Eu filmei na loja. Então, tem vídeo também. Na loja, eu passei e fala completíssimo. Eu vou deixar aqui na descrição pra vocês, tá certo? E é muito linda, né? Essa bolinha de pérolas. Olha só que coisa linda. para decoração fica maravilhosa. Removi até aqui do pacotinho para mostrar pra vocês, ó. Custou e 68,60 essa peça decorativa. Eu amo pérolas. Ficam lindas na decoração. E pessoal, quem for fazer bodas de pérolas, imagina um centro de mesa com uma bola de pérolas dessa forma. É como se fosse uma pérola gigante feita de mini pérolas. Linda, né, gente? Eu achei simplesmente perfeita. Comprei também dois jogos de taças de cristal da Boêmia. Olha que lindas essas taças, são taças altas, tá certo? Esse verde aqui, eu não tinha nada que se assemelhasse a esse verde tão bonito. Olha esse verde bandeira que lindo, e é uma taça alta. Então pra fazer as mesas ó de fim de ano, já pensando no Natal para vocês fica lindo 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 já estou louca para usar esse verde maravilhoso nas mesas natalinas mais verde né como eu já falei antes é uma das cores coringas da mesa posta verde dá com tudo porque geralmente se a gente quer usar folhagens na mesa costumam ser verdes né gente então o verde ele geralmente é uma cor neutra na mesa fica muito legal se vocês pensam em investir em peças de cor o verde com certeza é uma das mais coringas a mais coringa na minha opinião é o vermelho mas o verde é uma das tops favoritas para você usar a cor na mesa posta, tá certo? Então, fiz a aquisição do verde e do pink. Porque, como eu disse lá na loja, né? Toda ali de pink <laughs> merece uma taça pink, né, gente? Olha que pink mais lindo. Também amei a cor. E verde com rosa, hein? Fica lindo também. Sou apaixonada. O kit aqui é uma caixa com seis taças. E o kit custou... 159,90. Então, esse e esse, cada um custou esse valor, tá certo? Aqui ao lado temos mais uma peça linda da do chapéu, que é essa base, que ela tem cristalzinhos caindo, parecendo como se fosse um lustre, né? Um castiçal também. E no centro ela tem cristais. Deixa eu ver se eu filmo pra vocês. Olha os cristais que tem no centro. Então, a peça é completamente feita de cristais. Aí tem aqui uma base dupla, ó, que dá pra colocar aqui uma vela, por exemplo, se a pessoa quiser. Ou uma peça decorativa, né? Fica lindo. E lá embaixo tem um pezinho duplo também. Essa peça estava custando 91 reais na loja, mas ela tem dois pequeninos defeitos. Que um é aqui um quebradinho por dentro, ó, que eu acho que tá dando pra vocês verem, ó. Isso aqui fica aqui por baixo, certo? E tem um pequeno quebradinho aqui. Mas, gente, é tão pequenininho que eu fiquei tão encantada também pela peça porque era a última da loja. Da loja que eu fui, né? Pode ser que nas outras lojas tenha ainda. Que eu não resisti e eu disse: eu tenho que levar essa peça, vai ficar lindo. Inclusive, eu lembrei, né? Dessas flores que eu tinha comprado. Olha só aqui no centro que coisa linda que fica uma composição maravilhosa, né? Aqui em cima dá para colocar muitas coisas, uma vela bem bonita, uma rosa assim decorativa, vai ficar lindo. Então eu acabei tendo um desconto nessa base aqui, ela saiu por R$ reais. Ela é uma base bem alta, bem bonita, e eu achei uma peça realmente diferenciada. Eu gosto de peças assim, amo cristais, amo brilho, então achei a minha carinha e adquiri também. Outra coisa que eu adquiri foram os pratos da Liok, que são meus queridinhos também. Eu já amo a bolinha da Wolf. Imagina evoluir para o coração <laughs> na borda do prato. Gente, ainda mais lindo, né? Eu já pensava em aos pouquinhos ir substituindo os meus pratos de bolinha, porque alguns começaram já a arranhar. Porque eu uso bastante, eu faço muita mesa. Então, ao longo do tempo, alguns já começaram a apresentar alguns risquinhos no cristal e tal. Então, aos pouquinhos, eu pensava em fazer a substituição. E agora eu decidi que, ao invés de substituir por bolinhas, eu substituí por corações. Tá certo? Mas eu não adquiri oito. Eu adquiri seis, porque a maior parte das minhas mesas hoje em dia são com seis lugares. Então, eu adquiri seis de coração. E eu ainda tenho de bolinha também, né? Então, se eu quiser fazer uma mesa de oito lugares. Eu uso dois de bolinha, sem problema e seis de coração. Então, olha só que bordinha mais linda cheia de corações. Inclusive esse prato lá em Natal custava um valor muito muito alto. Ele é um prato de 28 centímetros feito de cristal de chumbo, tá certo? Lá em Natal os valores eram muito altos. Eu acho que eu já encontrei próximo de 70 reais. Eu também já filmei para vocês uma promoção desse prato por 48 reais. Se eu não me engano, era R$ 47,99, foi no supermercado Carrefour. E eles estavam custando e 39,20 na loja. Então, eu achei uma excelente aquisição, porque é uma peça realmente diferenciada. É uma peça de cristal ultra resistente, tá certo? Então, fiquei encantadíssima. E agora, o nosso último item e o meu favorito, por isso que eu deixei pro final. Foi essa bandeja espelhada com cristais. Gente, que peça linda, né? É uma peça realmente diferenciada para a gente usar na decoração. Olha só, ela é espelho por todos os lados, também nas bordas, para fazer uma decoração de um buffet, um centro de mesa, colocar umas taças decorando, fica linda, decorar o aparador no Natal ou seja, dá para muitas ocasiões. E eu fiquei assim, apaixonada. O meu olho brilhou igual aos brilhos que tem aqui dentro. <laughs> Essa bandeja, gente, toda de espelho e cristais, custou 319,40. Então fiquei super apaixonada por ela. E olha só como é que ela é por dentro. Os cristais, eles ficam livres aqui dentro e alguns, ó, Viram para cima, fica mostrando o um cristalzinho. Outros viram para baixo, fica mostrando a parte prateada. Mas ela é tão cheia de cristais que eles também não se mexem muito a ponto de escorregar e cair, não, tá certo? Então eles ficam fixos aqui dentro da bandeja. E eu simplesmente me apaixonei por ela. Inclusive, aqui no meu apartamento, dando um pequeno spoiler para vocês. Eu fiz a aquisição de um buffet pequenininho para colocar ali e me ajudar a guardar minhas coisas, ó. Então ficou nessa posição aqui do apartamento, e eu tô pensando em usar essa bandeja menorzinha justamente para decorar aquele buffet, porque eu já tenho uma espé uma bandeja maior, né, desculpem, uma bandeja maior que eu decorava o meu buffet grande lá em Natal, e eu posso usar aqui em outro ponto do meu apartamento. E esse pequenininho eu tô pensando em decorar aquele buffet ali. Mas eu ainda estou decorando, tá, o apartamento, pessoal. Quando eu terminar, eu vou mostrar tudo para vocês. Tô adquirindo ainda as coisas que eu precisava para terminar aqui, tá certo? E assim que tiver tudo pronto, mostro tudo para vocês. E outro detalhe também é que eu fiz a compra dessa bandeja uma semana antes do aniversário da minha mãe, e ela é simplesmente a cara da minha mãe, porque ela tem um gosto idêntico ao meu. Então eu tenho certeza que ela iria se apaixonar por ganhar um presente desse, então eu decidi, gente, comprar uma dessa para dar de presente de aniversário para minha mãe também. Então fiz a aquisição de duas dessa daqui, uma para mim e uma para ela decorar o apartamento dela lá em Natal. E aí vocês acham que ela vai gostar? <laughs> então, gente, esse foi meu último item e essas foram as minhas comprinhas do Carnaval 2022. E aí Gostaram das novidades? Vejam os vídeos que estão todos aqui na descrição, tá certo? Eu vou deixar todos os links para vocês acompanharem o tour por essas lojas maravilhosas e verem todos os detalhes, tá certo? na minha viagem. Espero que vocês tenham gostado, tenham se inspirado. Deixem aqui nos comentários qual foi o item favorito de vocês. O que é que vocês também investiriam, né, se vocês tivessem a oportunidade de fazer essas compras. Muito obrigada por assistir. Curtam, compartilhem e até a próxima. Um grande beijo.